O ato de pensionizar com inteligência evolutiva, você pode me explicar um pouquinho mais? Como é que é? O ato de pensionizar com inteligência evolutiva, você pode me explicar um pouco mais disso? Como é seu nome? Como é que é o nome dele? É aí é que eu quero saber. Ah, Thales. Thales, é o seguinte, a inteligência evolutiva é uma modalidade de inteligência, é um módulo de inteligência que nós estamos buscando, porque ela é a inteligência que vai mais, ela é a modalidade de inteligência que vai mais nos auxiliar no processo evolutivo. E ela tem uma tridotação, ela tem três características, que é a inteligência intelectiva, que é essa inteligência do nosso conhecimento, da nossa leitura, da nossa cultura, certo? Então, essa é a inteligência intelectiva. Existe uma segunda inteligência, que é a inteligência parapsíquica. É aquela inteligência que nós temos, que nós conseguimos perceber além dos nossos sentidos físicos. Então, a gente consegue enxergar além dos olhos, utilizando a nossa paravisão. A gente consegue ouvir além dos nossos ouvidos, que é a clara audiência. Então, nós temos uma possibilidade maior de perceber o mundo que nos cerca. Não só esse mundo intrafísico, mas também o mundo extrafísico. Essa é a inteligência anímico-parapsíquica. E, por último, nós temos a inteligência comunicativa, que é aquela inteligência, uma inteligência um pouco mais complexa, que nos permite nos comunicarmos com as consciências intrafísicas e também com as consciências extrafísicas. Só que nós vamos utilizar nessa comunicação uma outra linguagem chamada conscienciês. Então, quando nós estamos utilizando, né, é o ato de pensinizar com a inteligência evolutiva. Então, quando eu pensinizo focalizando a inteligência intelectiva, a inteligência parapsíquica e a inteligência comunicativa, certo? Então, por exemplo, quando você estiver pensinizando, fica prestando atenção. Eu estou sendo utilizando o meu intelecto, eu estou utilizando o que eu já sei da comunicação, eu estou utilizando todas as minhas possibilidades paraperceptivas. Entendeu, Thales? Isso. Professora Neide? Diga. Na fatologia, décima linha de baixo para cima, você pode esclarecer o reconhecimento da relatividade da verdade? Oi, Eliane. Essa é o que a gente sempre está se batendo, né? Se nós trabalhamos com uma ciência, e é uma ciência que trabalha com verdades relativas, nós sempre temos que ter essa convicção, essa certeza. Toda verdade que hoje está se apresentando para nós como uma verdade, ela, na realidade, ela é relativa. Nós não podemos assumi-la com caráter absoluto. Porque se nós assumirmos qualquer verdade dessa forma, como caráter absoluto, o que, que vai acontecer, Helena? Nós simplesmente vamos perder a oportunidade da criticidade. Então, nós vamos atuar de uma forma dogmática. O que não é inteligente, o que não é evolutivo, o que não é benéfico. Então, o princípio científico da ciência convencional é o questionamento. Dentro do nosso paradigma, do paradigma consciencial, né, nós trabalhamos com o princípio da descrença. Então, toda verdade que ora é verdadeira, ela pode ser questionada, ela pode ser refutada, ela pode ser apresentada uma contra-argumentação. Por quê? Porque isso enriquece o debate. Então, nós temos que ter sempre trabalhando com essa relatividade. Toda verdade ela é relativa. Por quê? Porque nós estamos permanentemente em experimentação. Ficou claro, Eliane?